agora. É isso, sim, uma salva de palmas para o representante do Rancho. Aqui fica uma pequena lembrança da nossa coletividade. Muito obrigado. Ter uma formação para passar é de muito carinho da visão, obviamente, o vosso esforço, o vosso labor, que não podemos deixar aqui de estar em prol da Paulo Nacional. Os nossos agradecimentos ao vosso danço e muitas felicidades. Muito obrigado. Uma simbólica oferta do nosso clube, da nossa organização. Muito obrigado. Vamos brigar em conto certamente para o ano 1923. Senhoras e senhores, agradecemos então a vossa permanência aqui neste recinto, porque muito breve vai haver um novo festival folclórico. Apesar de termos pais jovens, muitos já trabalham porque a situação assim o permite. E então não é possível reuni-los durante certas horas do dia de sábado, é sempre difícil. Se fosse à noite, talvez mais tarde, fosse possível fazermos todos, mas nós comprometemos e cá estamos todos que conseguimos arranjar para esta altura. É com a cara nossa, é a primeira vez que vimos até aqui à Charneca. Mas penso que, se houver a hipótese, na próxima oportunidade, poderemos talvez trazer a totalidade do grupo. Também estamos com um pouco vá lá, de pressa, isto é, pressa entre aspas, e também temos um elemento que está aqui dançar, que não tem que ir trabalhar, coitado. Mas também eu vou contar também conta, e então vem até cá connosco, vai dar um bocadinho ao pé, e depois já vai mais quentinho para o trabalho, e quiser só pegar até acabar. Vamos começar a nossa atuação. Nós somos um grupo que temos 4 anos de idade. Somos, sei lá, fomos feitos, aliás, fizemos um grupo com raízes de outros grupos, de elementos que deixaram outros grupos e vieram até nós, juntámos todos e conseguimos fazer um grupo há 4 anos. Tem tido altos e baixos, como todos, mas com a nossa vontade, com a nossa força e o nosso carinho, temos sempre feito um bocadinho de folclore em Bruto Conselho de Cascais e no Sol. Vamos começar com a dança hoje, voltando ao princípio do nosso rancho, virando 4 partes. Este rancho usou 4 partes, hoje temos mais, mas infelizmente hoje não 5. E então, vamos voltar ao princípio com 4 partes. A primeira dança intitula-se Rosinha. Não, acho que não há. Só vou carnaval. Thank you.
Vamos ser filmados para que, de facto, fique registado esta homenagem. Tá bom? Como é que te chamas? Luís Miguel, como é que tu és? Galiza. Galiza, uma boa terra, é verdade? Há muito tempo que pertence a este rancho? Vai fazer um ano. Vai fazer um ano. É bom, a cultura, rancho popular, saúde tradicional portuguesa? Às vezes. Às vezes. Ora bem. És tu que vais receber então medalha, não é verdade? Sim. Honras o clube, honras de facto esta coletividade? Sim, muito obrigado.
É a crise da juventude. Ora bem, vais então receber uma pequena homenagem do nosso Presidente da Assembleia, que é o responsável pela nossa coletividade, o homem que mais dirige ao longo de 12 meses da existência da Comissão, da Direção de 1922, que já está, talvez, aqui no Polaro há 4, 5, 6 anos. Vai receber esta pequena lembrança, que é o Sr. Diniz, o Salvador Friel, que vai, então, Muito obrigado pela vossa presença em nome da nossa coletividade. Bem, acha, não se esqueçam logo voltarem, porque logo à noite vai acontecer uma sessão de baile apresentada pelo conjunto musical O Zé Bel. Muito obrigado, vocês tocam muito bem, dançam muito bem. De facto, a hora é um bocadinho crítica, mas de facto, vocês têm muito valor. Muito obrigado.
Só me traz pela correria, só me levou. Sinto que a tua noite.
curso de Algapé 1992. Chamamos assim, não sei se é necessário, Dinis, querias fazer uma introdução primeiro. José Augusto, parabéns, uma excelente Algapé,
um bom presunto que apresentou este senhor. Adesão, senhor Guilherme Romão. Chamávamos o senhor Guilherme Romão, por favor. Um grande produtor da Algapé também, que merece aqui as nossas cordiais homenagens. Parabéns, Guilherme. Obrigado. 2.150 litros de Algapé. O senhor Manuel Maria, não sei se estará representado por alguém. Senhor Manuel Maria, por favor. Está por aí alguém que representa o senhor Manuel Maria, mas certamente mais tarde vamos entregar o respectivo diploma. E por final, um grande amigo da Charneca, que é também o senhor Lourenço Souza, um grande produtor da Pinga. Segundo ele, fez 2.000 litros. Lourenço, e só tem 500. Ele diz que fez 2.000, só tem 500. Diz que as reuniões da direção eram lá feitas na adega, ultimamente. Senhor Lourenço, por favor. O senhor Lourenço estava indeciso, estava um bocadinho de receio, porque a água a pé dele, de facto, era uma rica pinga, e quando os júris foi com a última adega a ser provada, a pinga a ser provada, ele contestou, disse que não sei o quê, como era. Eu não tenho a dizer mais nada, acho que o presidente do júri deve se pronunciar sobre isso. Mas junto que, ou, aliás, tenho mesmo a certeza, quando eles foram à minha adega provar a especialidade que eu tenho lá, já iam bêbados. Portanto, eu sugeria que fizesse uma segunda volta, mas com os júris completamente sãos e que fossem à minha adega primeiro, não é? Chegarem à minha adega bêbados. Isso não é nada. Não é que eu leve as coisas a sério, mas não é uma brincadeira. Especialmente o presidente do júri era o maior bêbado. Senhoras e senhores, a grande classificação. Ora bem, os concorrentes acham que devemos chamar o presidente do júri. E eles têm que se mascarar as coisas, então, como é que é? Bem, atenção. O senhor Dom António Campanudo Pedroso. Eu não responsabilizo, por favor. Atenção, senhor presidente do júri. O favor de chegar aqui à tribuna, mas há palmas. Não sei se quer prestar declarações à comunicação social. O que é que eu esqueci de dizer hoje? Senhor Presidente, então um abraço. A franca confraternização entre os homens. É muito bonito. Vamos certamente marcar encontro para o ano, senhoras e senhores. Esta equipa fez tudo para vos agradar e para que esta festa, de facto, fosse uma realidade. Esperamos que esta equipa, estes homens e mulheres, continuem esta iniciativa e para o ano estejamos cá outra vez todos a confraternizar o São Martinho da Charneca. Porque no Conselho de Lisboa só há Golgã. No Conselho de Cascais só há a Charneca. Boa tarde, senhoras e senhores, uma salva de palmas para todos os habitantes, para todos nós, para todos aqueles que participaram na festa de São Martinho da Charneca. Estamos de parabéns. Muito obrigado. Vocês querem ficar aqui toda a tarde? Thank you.
uma pequena lembrança para o grupo da Chanson e outro para o grupo desportivo da Malveira da Serra. O desporto é realmente uma das nossas preocupações, especialmente na classe de veteranos. Eles estiveram aqui, participaram connosco e nós não queríamos deixar de, enfim, de prestar uma pequena homenagem e entregar uma pequena lembrança para que durante muitos anos se recordem da passagem do ano de São Martinho, 1992, aqui pela Chamonique. Portanto, eu pedi ao representante da Chersol, não sei onde é que está o representante da Chersol. O presidente da Chersol, que é o Sr. Alvo, por favor. Vamos aqui para o meio, talvez a moldura fique mais bonita. No meio de raparigas bonitas, da Trozela. E você vai entregar a medalha, venha cá. O Sr. Moral é ciumento, não? Acho que não. Acha que não está por aí a ver, não? Não está, não está cá. Não existe ainda. Como é que se chama? Oh, Cristina, então, faça o favor de entregar a medalha dos 25 anos, as Bodas de Prata, aos responsáveis do futebol de Chersol, o Álvaro. Parabéns, Álvaro. Vamos marcar com o Sarmento para o ano, tá bom? Então também vou jogar futebol. Aí a gente conversa. Grupo Esportivo da Malveira da Serra, está aí algum representante, por favor? Grupo Esportivo da Malveira da Serra. Malveira da Serra, não está? Passamos adiante, Diniz. Vamos aproveitar também, que já que estamos aqui a entregar a medalha, vamos então homenagear o Rancho Folclórico da Trozela. Quem é? Quem é que vai receber a medalha? A menina, por favor, tem prazer em buscá-la. Pode baixar aqui o microfone. Vamos aqui. Diniz, as palavras são tuas. Ao comemorar os 25 anos da coletividade, especialmente para vocês, que estavam tão jovens como aqui estão, queremos fazer-te lembrar a vossa passagem por aqui na comemoração dos 25 anos da nossa coletividade. Queremos igualmente desejar-vos as melhores felicidades e esperar que, com a vossa juventude, com o vosso empenho e com todo o amor que têm em prol do folclore nacional, por muitos e longos anos possam, não só aqui, mas em todo o lado, apresentar o folclore nacional. A pequena homenagem para o Rancho da Trozela. Muito obrigado. Vamos dançar. Se me parece que o Rancho vai também tocar e dançar para o outro lado, não é? Não é assim, José? Chamas-te Zé, da cá. Fica-se Zé. Não é, isto é. Então é João. Como é que te chamas? Puto. Hã? Puto. Chamas-te Puto? Então. Bruno! Oh Bruno! Então e a tu, o teu par? Vai buscar o teu par, rapaz, vai buscar rapaz! Nunca se larga a periga! Então e agarra-se aqui pelas maninhas, pá! Como é que tu agarraste a periga? Não, senhor! Tu agarraste por aqui! Foi verdade ou mentira? Verdade! Ah, prega-me só um beijo como castigo! Prega-me só uma beijoca! Que a Maria do Rapazinho não dá um beijo na menina. Prega-me tu a ela. Oh puto, não. Oh Bruno. Então a escola como é que vai? Vai bem. Vai bem. Queres formar engenheiro, não é? Não. Vocês lei são uns contradizentes, pá. Lá da Trozela. Então, e este é o teu par preferido, esta menina? E tu, meu amor, anda para aqui. Diz-me lá, coisas da Trozela. Vocês têm lá a parte infantil, não é? E gostas de dançar no rancho? Gosto. Diz, mais alto. Gosto. E gostas dele e do Bruno? Gosto. Então, vamos marcar tudo para o ano, tá bom? Ficas assim desta altura, para o ano. E és já uma senhora, a escola como é que vai? Eu não ando na escola.
podias ter dito que sim para fazer jeito. Não é, mas sabes o E e o U, não sabes? Já? Arranja a truzela. Arranja a truzela, diz lá. Arranja a truzela. Água pé da chaneca. Ora bem, vamos brincar enquanto para o ano. Como é que chamas? Kátia. Kátia e Bruno. Um beijinho agora. Um beijinho agora. Vá lá. Um beijinho agora. Thank you.
Tudo bem, Chico. Vá, fica aí aqui, vá. Foi o Barreto, filho. Foi o Barreto. Não faz só para mim. A dança seguinte é da rainha de espanhola, mas popularizou-se em todo o país. E talvez no Ribatejo, onde o fandango atingiu a maior expressão nacionalista. É da lenda que esta dança nasceu de uma disputa entre dois rapazes pelo coração da sua amada. No resto da gazela, duas raparigas pelo coração do seu amado. O fandango do Varapau. Agora, como é o fandango do Varapau? Vamos depois de lá dentro. Thank you.
Encontro para o ano, se Deus quiser. Nós gostamos imenso.